yesterday, but it was long ago. Jane, it was lovely, she was the queen of my night. There in the darkness with the radio playing low end, and the secrets that we shared, the mountains that we moved, caught like a wildfire out of control, till there was nothing left to burn and nothing left to prove. And I remember what she said to me, how she swore that it never would end. I remember how she held me, oh so tight. Wish I didn't know now what I didn't know then. Against the wind, we were running against the wind. We were young and strong, we were running against the wind. Chegamos então ao fim do mundo. Olá! Bom dia! Vim conhecer o lugar. Hola, ¿cómo estamos? Tudo bom? Ivana, encantada, bienvenido, vení. Fala pessoal, estou em Rio Grande, Argentina. Estou bem próximo ao Ushuaia, ao oceano ali, ó. Ah, cara, olha ali, ó, a moto. Eu estou num motorcicle. Motorcicle. Deixa eu achar o nome agora. Bababá. Me deu branco no nome do motorcicle aqui. Espera aí que eu já vou achar. Eu ganhei um certificado. Tá ali no vídeo, ó. Dá pra ver aqui, ó. Motorcicle Fim do Mundo. Ganhei um certificado dele aqui, ó. Do proprietário. Ah, olha só a quantidade de camisas de clubes, né? De motoqueiro. Adesivo. Eu vou deixar o meu por aqui já. Vou achar um lugar para me colar no vidro. Um monte de fotografia. A bandeira de tudo quanto é país. Um lugar bem bacana. Ah, luva. Alguém que perde luva deixa uma aqui, ó. Eu também perdi uma, vou ter que deixar uma aqui. Ah, legal o lugar. Pensa num lugarzinho. Eu tô aqui sozinho, ó. Ah, olha aqui, ó. Tomando água. Ah, ó, tem uma carenagem ali, uma bolha de moto. Eu trouxe uma camisa. Eu trouxe a minha camisa. Eu trouxe eu já sabia desse lugar antes da viagem, né? Eu já sabia desse lugar e coloquei essa camisa aqui de propósito na mala. Eu vou deixar aqui. Aí ele já assinei aqui o meu nome e a data de hoje. Ah, ele vai pendurar aí, junto com as do pessoal aí, ó. Eu já gostei do local no vídeo, imagina ele estar aqui pessoalmente. Já tomei café. Ah, tem outro local de festa lá do outro lado, lá, ó. Depois eu vou lá filmar. E top o lugar, só para registrar, pra galera conhecer. Tem que entrar na cidade, mas fica bem geral, né, no asfalto, beirando o oceano, tá? Quem vem ali da fronteira, né, vem beirando o oceano, que tem uma moto na estrada, tem uma moto na lateral, uma moto bem grandona, uma moto gigante, bem na entrada, é fácil de encontrar esse lugar. Tá, então, tá registrado, eu tô aqui na minha bagunça, ó, tô sozinho, a mulher tá lá, trabalhando lá atrás, e tô aqui, de boa. E eu vou ficar aqui, hoje o dia tá bem bonito para andar, mas eu vou ficar hoje aqui. Amanhã eu acordo de manhã e vou em direção à próxima cidade, da outra cidade, né, da próxima cidade, que eu vou tomar a decisão pelo tempo, tá? Eu vou ter que analisar o tempo, se eu subo pro Ushuaia ou não. Eu tenho que ver se o tempo vai dar sim, daí dá para subir, ó. Porque tem gelo, para lá tem neve e gelo na pista. Então, eu tenho que sair num dia bom,
para pelo menos a pista tá limpa para mim andar, né? Eu não vou enfiar a moto para a moto ficar escorregando no gelo e eu dar com o cotovelo no asfalto. Eu já sei como que é cair lá na trilha no barro. Agora no asfalto eu não quero saber não. Valeu, galera. Um abraço para vocês aí. Continue assistindo o vídeo. Mesmo eu chegando ao Ushuaia, galera, eu tenho que voltar. Eu vou voltar por outra rota, né? Pela Ruta 40. Então lá nessa Ruta 40 é mais top ainda por causa das cordilheiras, né? Lá eu vou pegar muita neve também. Valeu? Segue o vídeo aí no YouTube, no Facebook, tem bastante vídeo curto, no Instagram. Valeu? Tamo junto aí. Deixa eu mostrar a minha camisa aqui, ó. A logo da minha camisa, ó. Olha só. Amigos da Trilha de Brusque, tem página no Facebook, o canal no YouTube, que a galera tá aí vendo. E no Instagram é só acrescentar mais um A aqui, tá? Amigos da Trilha, tudo junto. Amigos da Trilha, tudo junto. Só acrescentar mais um A é o Instagram. Top, pessoal. Fala, galera. Eu vou filmar um pouquinho a moto dos argentinos. Aqui chegou uma bonitona, ó. Não sei o nome dessa moto. Qual motor que é? 650. 650? Sim. É o nome em moto, a marca? Honda. Honda? É Honda? Sí. Mas o nome? Dominator. Dominator Honda? Sí. Ah. Legal, bonita? Anda. É? Anda bien. Anda, por favor. Se deja. Dominator da Honda. É, ali ó. Tá meio escuro já tá clareando o dia. Já tá clareando não, já tá escurecendo. E tá aí ó, lá na nossa região não se encontra essas motos aqui. Essa aqui se encontra, essa aqui é uma da Yamaha. Acho que é uma Phaser. Essa daqui, vamos ver o nome. Uma Venox. Boa tarde. Buenas, Tudo bom? todo bom. ¿Cuándo llegaron ustedes? Eu vim ontem à tarde eu cheguei. A las 11 de la tarde. 11 Eu vim pela Ruta 3. Aí eu vai até o Ushuaia e voltar pela 40. Ele pintou com spray, olha aqui, ó. Todo. É, tudo com spray, né? Ai, ai. Bueno, nos vemos. Sim. E aí, galera, então vamos lá, ó. Cara, eu tô aqui no... Como é que é o motocicle? Tô com um amigo carioca aqui do Rio de Janeiro. Eu vou virar a câmera aqui, ó. Ele tá com essa motinha aqui, ó, top demais. A minha tá ali do lado. E acendemos um fogo ali, ó. Já fomos no mercado comprar pão, linguicinha para comer. Só que o camarada aqui é vegetariano. Eu tenho um camarada, fui lá comprar linguicinha e pô, ele é vegetariano, comprou ovo. Mas tá tudo certo. Estamos aqui em Rio Grande. E eu quero passar amanhã o dia todo aqui, que aqui tá muito top. Fomos bem recebidos. Eu e ele ganhamos um certificado aqui de moteiro internacional. Um lugar bem bacana. E não tenho vontade de sair daqui. O Ushuaia fica bem próximo aqui. Tem uma cidade, uns 200, né? Eu acho, né? Eu acho que quase 300. Quase 300 quilômetros para chegar no Ushuaia. Mas para nós que estamos rodando tão longe, é 30, tá? Para nós significa 30 quilômetros. Já estamos ali. E, cara, tá muito massa. Muito massa. Ele já tá acendendo fogo ali, vamos comer daqui a pouco. Eu vou comer, né? Porque o outro aqui vai comer ovo. Mas tá tudo certo. E é isso aí, pessoal. Já tô chegando ao Ushuaia. E eu vou retornar pela Ruta 40. Eu vou terminar ali, né? Eu acho que eu vou ficar tipo uns 3 dias ali no Ushuaia e vou voltar pela Ruta 40. Então
os vídeos, o ambiente vai ser totalmente diferente, que eu vou pegar muita cordilheira, a neve, montanhas. Eu vim pela Ruta 3, só que, cara, é só reta, e aqueles guanaco, e chegava quase a dormir no guidão. Então, nessa Ruta 3 não teve muita coisa espetacular, né? Eu cheguei pela Ruta 3 até aqui, e a Ruta 3 termina em Ushuaia, né? A gente vai, o final da Ruta 3 é lá no Ushuaia. Mas depois eu vou voltar pela Ruta 40, entrando no Paraguai, talvez um pouco antes. Não tá definido ainda por onde que eu vou voltar dar a entrada no Brasil. E conforme eu vou andando, eu vou gravando e postando, né? Pessoal, eu quero comentar uma coisa particular. Não é mais particular, se eu vou estar comentando vai ser pública, né? Tipo assim, eu tô colocando umas fotos bacanas, vídeos, né, desse rolê, bonitas, mas por trás disso, o trânsito, essa rota ali, que a gente, eu falo porque o camarada ali também passou, não é tão bacana, tá? Pelo que a minha experiência, tem riscos, tem perrengue, tem sofrimento do vento, da chuva, eu tô me abrigando em posto de gasolina, assim, tem as coisas legais, mas também tem as coisas que não são tão bacanas, né? Só que as coisas legais, tipo a felicidade de estar nesse rolê, apesar de ter perrengue, né, as dificuldades, essas coisas bacanas acaba matando essas coisas negativas, cobrindo. Então não fica assim, tipo, sabe, as coisas bacanas cobre aquilo ali, tipo, tampa esse furo que tá dando ali, né? Mas é muito top. Eu só quero assim esclarecer que nem tudo é tão belo, só isso que eu quero mostrar, né? E é isso. Vamos encerrando aí, só dar um áudio aí pra galera. Valeu? Aí, agora os próximos vídeos, as postagens aí, agora é só neve, tá? Eu vou me deslocar daqui de Rio Grande até a próxima cidade. Na próxima cidade ali, fui aconselhado a ver a previsão do tempo antes de prosseguir, para saber se compensa subir ou não, porque talvez vai pegar gelo na estrada e vai ter que retornar. Valeu? Um abraço aí para todos. Vamos lá para nossa próxima parada. O dia hoje está bem bonito e vamos... Hoje o dia promete com esse sol aí. Aí dando saída aqui do motociclo Fim do Mundo. Vou dar só uma filmadinha aqui no portal. Olha aí, galera. Fiquei aqui 2 dias, top pra caramba esse lugar, recomendo. Fica na Ruta 3, tá? Eu não sei, não fica na Ruta 3, que eu vim de lá, né? A Ruta 3 passa do outro lado da cidade lá. Esse aqui é só um desvio que eu vou dar na Ruta 3 lá na frente. Só vou fechar minha jaqueta aqui, que eu esqueci. Bora lá então. Dale, como diz os argentinos, dale, dale, dale.
Ali. Eu vim tirar umas fotos aqui, tem um avião ali, tem outro aqui, ó, ali, ó. Vim fazer umas fotos aí. The years roll slowly past, and I found myself alone, surrounded by strangers I thought were my friends. Found myself further and further from my home, and I guess I lost my way. There were oh so many roads. I was living to run and running to live. Fala, galera! Pessoal, parei aqui num riacho. Acho que dá pra observar a montanha lá, ó. Tá vendo essa placa de trânsito ali, ó? Aquela placa ali, ó, em cima dá pra ver um pingo branco. Ó, a neve tá, o gelo tá derretendo, tá vindo pelas valas. Olha só. E é isso, pessoal. Estamos quase chegando, quase. Falta 100 km pra gente chegar. Eu falo sempre nós porque nós estamos em dois, né? Ela que tá me levando. E já dá pra ver a montanha lá em cima, lá, ó. Ó, o bico lá já, ó. A montanha branca, né? E vamos lá. A moto tá aí, guerreira. Vamos seguir o fluxo. Vamos lá, galera, seguir o fluxo, seguir o combinado. Eu parei aqui só para filmar um pouquinho essa linda paisagem. Vamos lá seguir o nosso cronograma. Seems like yesterday, but it was long ago. Jane, it was lovely, she was the queen of my night. There in the darkness with the radio playing low and the secrets that we share, the mountains that we move, caught like a wildfire out of control, till there was nothing left to burn and nothing left to prove. And I remember what she said to me, how she swore that it never would end. I remember how she held me oh so tight. Wish I didn't know now what I didn't know then. Against the wind, we were running against the wind. We were young and strong, we were running against the wind. And the years rolled slowly past, and I found myself alone, surrounded by strangers I thought were my friends. Found myself further and further from my home, and
once I lost my way. There were oh so many roads. I was living to run and running to live. Never worried about paying or even how much I owe. Moving 8 miles a minute for months at a time, breaking all of the rules that would bend. I began to find myself